Tudo beleza? Herohick Games na área para mais um vídeo view. E bom galera, dessa vez eu vou fazer um vídeo view, galera. Bom, do Windows 10, né? É. Agora eu vou apresentar pro canal o meu PC com Windows 10, beleza? Vocês veem que eu já baixei alguns jogos, já baixei o Stigma, tá pegando. Tá? Eu vou deixar um negócio aí na descrição. Vou fazer um pouquinho aqui, tá? Outro vídeo eu faço um tutorial aí de como rodar o Minecraft do Steam, mas esse é o Windows 10 Edition, tá? Tem que ser poder rodar com o Steam, tá galera? É, e no original não tá nem rodando, instalei o Drive Booster nem coisou direito, tá bom? Tá, aqui nós temos aqui algumas coisinhas, né, do próprio Windows. Eu vou atualizar o meu Camtasia, galera. Que eu atualizei, eu peguei errado. Era 8.5 que eu usar. Acabei pegando errado. Mas tudo bem, aqui vocês já podem ver que eu já tô com o PCSX2, já tô com até que bastante coisa, MineMeter para fazer gravações e tal. E papel de parede aqui, Glade e tal. Vamos lá para as configurações. Bom, antes de ir para configurações, primeiro eu vou abrir meu PC. Aqui ó, meu computador, esse computador, beleza? Aí aqui eu vou mostrar as configurações do meu PC. Abriu dois. Mostrar as configurações do meu PC. É um, vou dar um zoom. É um AMD, processor com 1.9. Vou dar um overclock depois. É 2 GB de memória RAM. Sistema operacional de 32, meu processador que aceita 64. Nenhuma entrada caneta toque, beleza? E Windows ativado, que eu vou deixar a solução, vou ver se consigo deixar a solução na descrição, ok? Aqui é o coisa para mostrar os dispositivos, tá? Pera aí que tá carregando, galera. Aqui ó, placa de NVIDIA. E agora vamos acessar lá o DXGI para mostrar minhas configurações. Isso aqui vai ser um vídeo só mostrando minhas configurações, beleza? Aqui ó, pera aí, foi não, epa, escrevi errado, beleza? DXGI, enter. E tá abrindo, galera, beleza. Aqui você pode ver todas as configurações, tal, tudo que eu tinha falado, não, desktop, tal, Windows 10 Enterprise. Aqui em exibir todos os directs, todas as acelerações estão ativas. Memória na placa de vídeo antes era um pouco menor, agora tá maior. E ela é NVIDIA GeForce 7100, legal, beleza. O recurso tal, DWM 1.0, tá? E eu tenho bastante coisas aqui e tal, tem um monte de tablet que eu vou mostrar agora. Ah não, putz, eu tinha aberto o modo tablet, né? Aqui em configurações de exibição, acho que é aqui é o modo tablet. Aqui ó, o Windows vai ficar mais fácil de usar, toque e tal, com dispositivo como um tablet, tá galera? Eu vou mostrar aí a foto do meu tablet no meio da tela, tá? É, eu vou ver também, eu vou fazer uma mistura, vou ver se eu consigo consertar esse meu tablet para poder rodar o Windows 10, né? Ele tá quebrado, ele é um Android normal, mas tem uns esquemas que dá para fazer e tal, que ele vai rodar. Então vamos ativar. Aí ó, fica que nem um coisa. Aí na hora de nós clicar aqui no iniciar, ele vai abrir o menu como se fosse do Windows 8. Também dá pra fazer isso. É, aqui também, ó. Não. Putz, velho, tá bugado ainda. Ficou bugado, galera. Foi mal, meu PC é ruim mesmo. Beleza? Beleza. Aí aqui, ó. Você vem aqui, personalizar, pra poder mudar essa barrinha aqui do menu, tá? Ainda tem muito mais ainda que eu vou mostrar pra vocês, galera. Tem muita coisa que eles adicionaram. Pelo menos no Windows 7, por coisa... mudou bastante coisa, ó. Aqui vai mudar por Windows 8, né, como nós tínhamos visto naquela hora. Então vai ficar mais ou menos assim, beleza? Eu não gosto, eu gosto
Mano, tipo no Windows 7, porque é muito da hora. Então, o que tem mais pra mostrar? Tem aquele, tem um carinha que fala também. Aqui tem algumas coisas aqui, meu coisa One aqui, tem algumas coisinhas e tal. E aqui tem todas as proteções vão voltar. Ah não, é aqui mesmo. Aí nós vamos aqui com a Origin idioma, nós vamos em fala. Aí aqui fala voz Daniel Mobile. De hora, galera. Você se lhe criou no Microsoft Daniel Mobile como a voz padrão. Não sei porque aqui tá fazendo baixo, aí tem mais gente aqui, ó. Você se lhe criou no Microsoft Maria Mobile como a voz padrão. Galera, vou tentar deixar o áudio um pouco melhor, porque aqui teu áudio tá muito baixo, não sei porquê. Deixa eu ver. Não, tá 100%. É estranho isso. Mas às quando ele é bugado, meu PC ele é assim mesmo, tá? Os jogos estão rodando de vez em quando a 60 FPS, mas o Kingdom Hearts está com problemas, tá? E pode ser também que nesse final de semana, decorrer de final de semana aí, eu faço o vídeo do Kingdom Hearts, tá? E tô pensando em trazer Minecraft também, faz tempo que eu não trago, tá? Então, tem mais alguma coisa pra fazer? Não. Aqui tem a loja do coisa também, vou clicar aqui pra abrir a loja. Na área de trabalho, até coloquei a Play Store do... abriu o Xbox, velho, nada a ver. Ah, ele também tem um Xbox pra quem tem Xbox. Eu não tenho. Isso que eu não gosto, né? Eu gosto do... Ah, sacanagem, galera. Se vocês souberem um emulador de Play 3, põe aí nos comentários, galera. E o link também, pra poder baixar. Pra poder trazer gameplay de jogos de Play 3, né? Deixa eu ver com os meninos gravam. Sai, vai dar pra falar de muita coisa ainda, tá? Eu vou falar muitas coisas aqui ainda, tá? Eu nem me lembro se eu tocar intro, galera, no meu pendrive, mas qualquer coisa eu tenho no YouTube, eu posso baixar. Depois eu explico como baixar também, faço alguns tutoriais. Os tutoriais estão de volta, galera! Depois de muito tempo, os tutoriais estão de volta. Beleza. Aí aqui temos várias coisas, temos os jogos, tal, tá bugando, não sei porque tá carregando, mas tudo bem. Eu vou fechar aqui, tá lagando demais. Meu Deus, é, não tem nada a ver com o gravador. Tenho certeza, não tem nada a ver. O gravador é leve, mentira. Beleza, então, galera, esse foi o... Espero que vocês tenham gostado. Se deem o seu bonitinho like, favorite esse vídeo para mais gente ver. E falou, falou. E se inscreva-se no canal. E falou.